O verão que começou oficialmente na última quarta-feira no Hemisfério Sul, mas ao invés de ver o sol brilhando e altas temperaturas em diversas regiões do país, a estação se inicia com chuva e temperatura longe do calorão esperado. De acordo com o Instituto Nacional de Meteorologia, o a previsão é de chuvas acima da média em grande parte da região norte. No sul dos estados do Tocantins e do Amazonas, bem como também no sudoeste do Pará, a expectativa é de precipitações ligeiramente abaixo da média durante o verão. A temperatura, inclusive, deve ficar dentro do esperado para o período. Esta deve ser a característica desse verão, ao menos na primeira semana. O calor deve prevalecer. Porém, de acordo com o Imet, a expectativa é de chuvas acima da média, praticado em todo o território, nas regiões sudeste. Norte, Nordeste e Centro-Oeste. A nova estação é da Primavera, ou a zona de convergência do Atlântico Sul, que é uma faixa de nebulosidade que segue ativa, formando nuvens carregadas com tempestades e rajadas de vento.